Olá, meus amigos do canal dos projetos. Hoje vamos fazer a nossa cota de fachada. A nossa cota de fachada tem que estar representada vertical, só podendo fazer a nossa cota de fachada vertical, e a cota horizontal está nas plantas baixas. Então vamos fazer nossa cota vertical. Vamos começar. Vou aqui pegar aqui o atalho cota aqui. Aqui tá bom. Vou acionar aqui o comando novamente, dar um Enter. Pegar aqui esse ponto base. Vou trazer para cá. E vou pegar aqui o alinhamento dessa cota. Tá bom. Vou usar aqui novamente, vou dar um Enter. Pegar aqui esse ponto base e esse. Pegar aqui a largura aqui da nossa laje e aqui. Pegar aqui esse ponto base novamente, dar um Enter. E aqui. Aqui tá com meta, não gosto de coberta baixa por causa da manutenção, de troca de telha, ou se for necessário trocar uma ripa ou um caibo. Coberta baixa para se comover na coberta dificulta muito. Então gosto sempre de coberta alta para poder se movimentar. Vou pegar aqui essa. Acionar aqui o comando Enter novamente. Pegar aqui esse ponto base. E vou trazer para cá. Tá com 4,30 m. Pegar aqui novamente esse ponto base e vou trazer para cá. Aqui tá bom. Trazer para cá. Tá com 7,74 m. Vamos fazer também essas cotas daqui do nosso nível. Vou dar um Enter, já tá na memória do AutoCAD. Pegar aqui esse ponto base. Aqui esse ponto base, esse daqui também vou trazer para cá.
Vou dar um Enter. Pegar aqui o nível do piso. E aqui. Aqui esse ponto base. O alinhamento dessa cota. Vou acionar aqui novamente. Acionar aqui novamente o Enter. Pegar aqui esse ponto base da nossa face na nossa janela. Clicar aqui. E vou pegar aqui esse ponto base. Deixa eu ver. Aqui já está nossas. Nossas cotas. Agora eu vou fazer aqui essas cotas aqui do nosso banheiro. Vou dar um Enter. Pegar aqui esse ponto base. E aqui esse ponto base. E vou trazer para cá. Aqui tá bom. Vou dar um Enter. Pegar aqui o alinhamento da nossa janela. E vou trazer para cá. O alinhamento aqui da nossa cota, alinhar com ela. Aqui tá bom. Tá com 1,64 m. Dá um Enter, pegar aqui esse ponto base e vou trazer para cá. Pegar aqui o alinhamento da nossa cota e aqui vou selecionar aqui novamente. Dá um Enter. Pegar esse ponto base da nossa janela, desce e vou confirmar. Vou dar um Enter. Pegar esse ponto base, tá aqui. Pegar também o alinhamento da nossa cota. E aqui. Dá um Enter. Pegar esse ponto base. Trazer para cá. Dá um Enter. Deixa eu ver se tá faltando mais alguma coisa. Tá bom. E vou fazer aqui um. Deixa eu ver. Vou continuar. Fazer também desse lado. Dá um Enter. Vou pegar aqui esse ponto base. Ficar o alinhamento dessa parede. Confirmar. Aqui tá bom. Dá um Enter. Pegar esse ponto base. Confirmar aqui.
Pegar aqui o alinhamento dessa cota, confirmar. Dá um enter. Pegar aqui esse ponto base. Esse daqui também. Vou pegar o alinhamento dessa cota e deixar tudo alinhadinho. Dá um enter. Aqui esse ponto base e alinhar com essa cota. Essa altura não é necessária porque a gente já temos aqui. Aqui também vou fazer, vou dar um enter, pegar aqui esse ponto base, aqui tá bom, vou confirmar. Dar um enter novamente. Aqui esse ponto base, vou trazer para cá. Fazer também essa cota, vou dar um enter, pegar esse ponto base, daqui também. E vou confirmar. Deixa eu ver. Aqui. Vou dar um enter para eu fazer essa cota aqui também. Pegar aqui esse ponto base e vou trazer para cá. Dá um enter. Pegar aqui esse ponto base e vou confirmar aqui. Pegar aqui esse ponto base, trazer para cá e vou confirmar aqui. Está faltando alguma coisa. Tudo ok, essa cota é igual às outras, não é necessário mais fazer. Pegar aqui essa cota. Vou aqui dar um enter. Pegar aqui esse ponto base. E vou confirmar que tá bom, que tá bom. Que tá bom. Dá um enter, pegar aqui esse ponto base, esse daqui. Trazer para cá. Pegar aqui esse ponto base.
daqui. Primeiramente que eu mudar aqui o lado dessa foto. Vou trazer para cá. Ligar aqui o F8. Aqui tá bom. Aqui o atalho. Aqui esse ponto base. Daqui, pega aqui o alinhamento dessa cota. Aqui tá bom. Ficou muito bonito aqui nosso projeto. Deixa eu ver se tem mais outra cota relevante. Tem não. Pegar aqui, fazer também essa cota. Dá um enter. Pegar aqui esse ponto base. Confirmar. Trazer para cá. Dá um enter, pega aqui esse ponto base e vou confirmar aqui. Aqui tá bom. Dá um enter, pega aqui esse ponto base. Esse daqui também vou mover ele para cá. Tá aqui o alinhamento dessa porta. Aqui também. Dá um enter, pegar aqui esse ponto base. Pegar aqui o alinhamento dessa porta. Trazer para cá. Deixa eu ver, essa corda aqui não é relevante. Dá um enter. Pegar aqui esse ponto base. Esse daqui também. E vou trazer. Aqui tá bom. Dá um ok. Dá um enter. Ligar aqui o F8. Pegar aqui esse ponto base. E vou confirmar aqui. Dá um enter. Aqui esse ponto base. E vou confirmar o alinhamento dessa cota. Vou ver se está faltando alguma coisa. Fazer aqui a altura dessa porta também. Dá um enter. Pegar aqui esse ponto base. Pegar aqui também a face dessa porta. Trazer essa cota aqui para esse lado de cá. Aqui tá bom. E vou dar um enter. Pegar aqui a face dessa porta.
Pegar aqui a face dessa laje, pegar o alinhamento dessa cota aqui. Deixa eu ver. Nós também temos outra aqui que eu vou deixar para fora. Dá um enter. Aqui esse ponto base. Já esse alinhamento. Vou trazer para cá. Deixa eu ver aqui se atrapalha alguma coisa. Aqui tá bom. Dá um enter novamente. Pegar aqui esse ponto base, trazer para cá. E vou dar um alinhamento dessa cota. Dá um OK. Dá um enter. Pegar aqui esse ponto base, vou dar um OK aqui no alinhamento dessa cota. Que não é mais necessário, porque a gente tem um desse lado, mas eu vou fazer essa cota aqui, somente ela. Vou dar um Enter. Aqui esse ponto base e vou alinhar com essa cota aqui. Não é necessário porque a gente tem desse lado aqui. Não é mais necessário a gente fazer desse lado. Deixa eu ver. Sistema aqui também. Aqui esse ponto base, daqui também, eu vou confirmar, vou dar um enter, pegar aqui esse ponto base, esse daqui e vou confirmar. Tá com 1,05 m. Cinco. Deixa eu usar aqui o comandiste. Ah, tá certo. Vou usar aqui o comando desfazer. Vou usar aqui o pegar aqui o atalho de cota. Pegar aqui esse ponto base, pegar aqui o alinhamento e vou trazer para cá e alinhamento da cota. Vou dar um enter, pegar aqui o alinhamento dessa cota, mas daqui também. Vou trazer para cá. Deixa eu ver se vai atrapalhar. Vou aumentar ela aqui. Aqui tá bom. Dá um enter,
pegar aqui esse ponto base, daqui, e vou confirmar. Dá um enter, pegar aqui a largura dessa laje. Pegar aqui esse ponto, esse alinhamento dessa cota e vou confirmar. Dá um enter. Vou confirmar aqui no alinhamento dessa cota. Modificar ela aqui pro outro lado. Aqui tá bom. Nossas cotas aqui vertical tá tudo ok. Nossas cotas vertical. Deixa eu ver aqui mais.